pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui em mais um vídeo. E estou aqui com a minha prima Gabi. Dá oi, Gabi. Oi. E hoje a gente vai fazer aquela exame surpresa. Olha quanta gente, que coisas. E vai ter 3 chances. E ela agora vai escolher. Vamos lá. Vamos lá, Gabi. Vó. Um só desta fileira. Tá. Qual que tu escolhe? Um só. Não, é só isso. Qual que tu escolhe? Um só. Um saquinho só. É tudo bolinha, só que cada uma tem uma cor. Ah, tá. Esse daqui. Então tá. Daqui na minha mão. Agora põe a mão mais pra frente e tem um saquinho pequenininho. Aí são glitter, estrelinha. Aí você vai escolher qual que você quer. Esse daqui não. Tira a mão. Não, aqui nas da frente só. Tá aqui. É, qual que tu quer? Calma aí. Tira a mão, Nicole, pra ela escolher. Deixa ela. Aqui? É, qual que tu quer? Esse. Esse, dá pra Nicole. Isso. Agora aqui são os corantes. Qual que você quer? Aqui, ó, tem um monte. Aí você escolhe a cor. Também tem um rosa aqui, vermelho. Qual que tu quer? Esse. Escolhe. Esse, tá bom. Tá. Agora são as colas, a tia vai pôr pra frente. Aí você escolhe a cola que você quer. Cadê? Tá Vai, bem? pode pôr. Tem rosa, tem branco, tem transparente, tem amarelo, tem verde. Nossa. Qual que tu quer? Essa. Então pega. Pode abrir agora? Agora você vai escolher aqui atrás. Tem o ativador, E a espuma de a barbear. espuma de barbear. E a tá. Qual que tu vai escolher? Aqui? É, entre esses. Isso, tem um embaixo também. Ah, aqui. Esse? Esse? Vamos lá. Agora você vai mostrar o que ela escolheu.